Boa noite a todos, vereador Carlos presente. Boa noite aos munícipes que acompanham nós pela sessão aí. Declaro aberta a sessão ordinária do dia 2 de agosto de 2022. Verificação da presença, ausência preventiva, justificativa da Secretaria da Câmara. O Helder Donizete Malaguti, testado médico. Helene Cristina Barbosa, Carlão do Sol e o Marquinhos Garrincha. Solicita a vereadora Rafaela leitura do texto bíblico. Leitura da Epístola de São Tiago. Já o sabeis, meus diletíssimos irmãos, todo homem deve ser pronto para ouvir, porém, tardo para falar e tardo para se irar, porque a ira do homem não cumpre a justiça de Deus. Rejeitai, pois, toda impureza e todo vestígio de malícia e recebei com mansidão a palavra em vós semeada, que pode salvar as vossas almas. Palavra da salvação. Solicito ao primeiro secretário a leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão legislativa ordinária, 21/6/2022. Ata da sessão legislativa ordinária da Câmara Municipal de Altinópolis, Estado de São Paulo, realizada aos 21 dias do mês de junho de 2022, terça-feira, no horário regimental, 18h30. Conferido o livro de presença, foi verificada a presença dos vereadores da Casa de Lei: Ana Maria Frigueto Menossi, Benedito José Ribeiro Neto, Éder Rogério Matias, o Helder Donizete Malaguti Ferreira, José Carlos Cristino da Silva, Luiz Carlos da Silva, Márcia Solângela de Barros, Marco Aurélio Nizini, Silvio César Bellini Barbieri. Foram registradas as ausências justificadas das vereadoras Elaine Cristina Barbosa e Rafaela da Silva Martins, sendo que ambas encaminharam atestados para a Secretaria da Câmara. A publicação da pauta foi devidamente realizada na forma regimental e no Diário Oficial Eletrônico do Município, no dia 20/6/2022, e após a leitura do trecho bíblico feito pela vereadora Ana Maria Frigueto Menossi, o primeiro secretário fez a leitura da ata da sessão ordinária do dia 7/6/2022, a qual foi aprovada por unanimidade sem retificações. Na pauta da sessão constava o seguinte: expediente, matérias para leitura, não há matérias. Matérias para leitura e deliberação: requerimento número 11/2022, o Helder Donizete Malaguti Ferreira, Ana Maria Frigueto Menossi, José Carlos Cristino da Silva, Luiz Carlos da Silva, Marco Aurélio Nizini. Informações sobre patrimônios da Prefeitura Municipal, indicação número 22/2022. O Helder Donizete Malaguti Ferreira, Ana Maria Frigueto Menossi, José Carlos Cristino da Silva, Luiz Carlos da Silva, Marco Aurélio Anguizini. Construção de passarela próximo ao trevo de ligação entre os bairros Coab e Jardim Luiza. Moção número 9/2022, Ana Maria Frigueto Menossi. Moção de congratulação e louvor a Renata Sabia. Moção número 10/2022, o Helder Donizete Malaguti Ferreira. Moção de congratulação à ilustre cidadã Isis Figueiredo Testa. Ordem do dia, projeto de lei número 6/2022, de 3 de junho de 2022. Adota o piso salarial nacional dos profissionais do magistério, na forma que especifica. Projeto de Lei Complementar número 7/2022, de 13 de junho de 2022. Altera o valor do vencimento fixado para os cargos de agente comunitário de saúde e agente de combate a endemias e dá outras providências. Projeto de Lei número 8/2022, de 15 de junho de 2022. Cria cargo de médico pediatra com carga horária de 20 horas semanais, na Lei Complementar número 58, de 5 de novembro de 2015. Projeto de Lei número 20/2022, de 1º de junho de 2022. Autoriza o município de Altinópolis a entregar
Agenda de Desenvolvimento Turísticos, Alta Mogiana, Adetur e da Outras Providências. Projeto de Lei nº 21, de 2022, de 2 de junho de 2022, autoriza o Poder Executivo a pagar premiação para os vencedores do primeiro Festival Musical de Inverno de Altinópolis. Projeto de Lei nº 22/2022, de 3 de junho de 2022, autoriza o Poder Executivo a subvencionar a Associação dos Estudantes Universitários de Altinópolis, a UEA, devidamente constituída e destinada ao transporte de alunos universitários e escolas técnicas para as cidades de Ribeirão Preto, São Paulo, Batatais, São Paulo e Franca, São Paulo. Após a leitura, o requerimento número 11/2022 e a indicação 22/2022 e as moções número 9 e 10/2022, após terem sido lidas pelos seus autores, foram discutidas, votadas e aprovadas por unanimidade. No momento da discussão número 22, o vereador Marco Aurélio Agnesini solicitou que fosse constado em ata que o pessoal dos bairros Jardim Luísa, Bombarda, Figueiredo Felipe está esperando uma guarita para esperar o transporte público. Na fase da palavra livre, a vereadora Ana Maria Frigueto Menossi agradeceu ao governo Rodrigo Garcia por atender as emendas dos deputados Léo de Oliveira e Baleia Rossi, dos recursos direcionados a Altinópolis, citando uma ambulância, um caminhão-pipa, o kit de defesa civil de aproximadamente R$ 300 mil. A vereadora Márcia Solângela de Barros agradeceu ao deputado Arnaldo Jardim pelo apoio nas demandas do nosso município e pelo governador Rodrigo Garcia por estar atendendo o nosso município de Altinópolis com vários equipamentos e a autorização para licitação de 147 casas populares. Deixou um agradecimento ao prefeito Roberto e ao vice-prefeito Beto por estarem lutando para trazer benefícios para a nossa cidade. O vereador Welder Donizete Malaguti Ferreira agradeceu ao governador Rodrigo Garcia pela liberação dos recursos para Altinópolis, estendendo seus agradecimentos à deputada Analise Fernandes e ao deputado Vanderlei Macris, que conseguiu R$ 350 mil para o Hospital de Misericórdia e informou que irá disponibilizar um totem do Poupa-Tempo para a nossa cidade. Cobrou do Executivo providências na situação dos conselheiros tutelares que estão recebendo menos que um salário mínimo e não tiveram seu vale refeição adequados. Comentou que esteve junto com o governador José Cristino, com o vereador José Cristino, verificando o recape na estrada já existente do asfalto da Cobiça, ressaltando que o pedido de asfaltamento da ponte para a frente que tinha sido feito feito na Secretaria de Infraestrutura da Prefeitura e não foi atendido. Reiterou a reivindicação quanto ao poste da rua Rio Grande do Sul, que está com o braço de iluminação quebrado e que está se tornando um ponto de drogas pela falta de providências. O vereador Marco Aurélio Agnesini informou que, recentemente, chegou uma ambulância a pedido dos deputados Rafael e Ricardo Silva e parabenizou a população pelas conquistas desses recursos que estão vindo pelos deputados. Lembrou que já chegou a quase 3 milhões de repasses vindo dos deputados Rafael e Ricardo Silva e que está para chegar mais 200 mil para o Hospital de Misericórdia. Ressaltou que o responsável pela saúde de sua cidade e a utilização dos aparelhos que estão encaixotados no hospital é a Prefeitura de Altinópolis. O vereador José Carlos Cristino da Silva parabenizou os recursos e equipamentos ganhados para Altinópolis e parabenizou os chefes do prefeito pelo recurso que vieram do governador para a cidade, porém, esqueceram do hospital e disse que são os vereadores de oposição que estão conseguindo coisas para o hospital. O vereador Luiz Carlos da Silva afirmou nesses cinco mandatos nunca viu tanto recurso despendido pelo governador do estado de São Paulo aos municípios, citando o evento Governo na Área, onde são liberados esses recursos conforme as demandas, sendo que, só na região de Ribeirão Preto,
foram liberados cerca de 350 milhões de reais e que a competência dos prefeitos é gerir esses recursos para o bem da população. Afirmou que o Hospital de Misericórdia é uma entidade sem fins lucrativos, gerido por uma diretoria que foi endossada pelo prefeito e atua voluntariamente, sem salário, sendo que o prefeito já tinha afirmado na Câmara que iria fazer mais com menos, sendo que o que está vendo é só menos. Afirmou que a Prefeitura de Altinópolis poderia ajudar mais o hospital com boa vontade e olhar humano. Agradeceu o deputado Vanderlei Macris pela liberação de 350 mil reais para parte da reforma do hospital, somados ao elevador que já foi conseguido pela deputada Analice. Após passar a presidência ao seu vice, o vereador Éder Rogério Matias, agradeceu aos deputados Vanderlei Macris e Analice Fernandes pelos 350 mil para o telhado do hospital e que sempre pensou que a política era para ajudar o munícipe e proporcionar um atendimento digno na cidade, citando como exemplo o médico pediatra, que desta vez veio um projeto separado certinho e que certamente será aprovado. Agradeceu ao Matheus Melles por ter intercedido na conquista de 100 mil reais para o custeio do hospital pelo deputado Marco Bertaioli, do PSDB. Agradeceu e parabenizou as homenageadas Isis Testas e Renata Sabia e agradeceu aos professores do projeto Feira de Negócios, que foi realizada na Escola Trocel, Diógenes Mercedes da Silva e Marco Aurélio Barbosa, e o Elton Júnior, diretor da ITEC de Batatais. Apresentou moção de pesares aos falecimentos da senhora Isaura Alves Emídio e senhor Jair da Silveira, sendo que ambos foram aprovadas por unanimidade. Agradeceu a secretaria competente pelo ônibus que está passando pelo bairro do Edmar Vicentini. A vereadora Márcia Solângela de Barros informou que esteve em reunião com Paulo do hospital e que, segundo informações da Giane, já fizeram um convênio de ultrassom de Doppler e que já começará nesse mês, e ressaltou que o repasse do hospital é de R$ 606 mil, sendo que cerca de R$ 29 mil são de exames laboratoriais. Após o intervalo regimental, na ordem do dia, foram apreciadas as seguintes matérias. Relatora Márcia Solângela de Barros apresentou seu parecer ao PLC número 006/2022, sendo que, após discussão, parecer e projeto foram aprovados por unanimidade, contando com o voto favorável do presidente nos termos do artigo 30 do parágrafo único da Lei Orgânica. O relator Benedito José Ribeiro Neto apresentou seu parecer ao PLC número 007/2022, sendo que, após discussão, parecer e projeto foram aprovados por unanimidade, contando com o voto favorável do presidente nos termos do artigo 30, parágrafo único da Lei Orgânica. Relator Benedito José Ribeiro Neto apresentou seu parecer ao PLC número 008/2022, sendo que, após discussão, parecer e projeto foram aprovados por unanimidade, contando com o voto favorável do presidente nos termos do artigo 30, parágrafo único da Lei Orgânica. A relatora Márcia Solângela de Barros apresentou seu parecer ao PL número 20/2022, sendo que, após discussão, parecer e projeto foram aprovados por unanimidade. O relator Benedito José Ribeiro Neto apresentou seu parecer ao PL número 21/2022, sendo que, após discussão, parecer e projeto foram aprovados por unanimidade. A relatora Márcia Solângela de Barros apresentou seu parecer ao PL 22/2022, sendo que, após discussão, parecer e projeto foram aprovados por unanimidade. Na fase da explicação pessoal, houve inscrições dos vereadores Éder Rogério Matias, José Carlos Cristino da Silva. Nada mais havendo a tratar-se, o presidente comunicou aos vereadores que a edilidade entraria no período de recesso a partir do dia 1º de julho, de acordo com o artigo 36 da Lei Orgânica.
e convocou para a próxima sessão ordinária a realizar-se em dia 2/8/2022, no horário regimental, 18h30. Eu, Luiz Carlos da Silva, primeiro secretário, lavrei para constar em ata, a qual, depois de lida e considerada de conformidade com os trabalhos executados, vai assinada por mim e pelos demais membros da mesa presentes nesta sessão. Mesa diretora, Éder Rogério Matias, presidente, José Carlos Cristino da Silva, vice-presidente, Luiz Carlos da Silva, primeiro secretário, e Ana Maria Frigueto, segunda secretária. Coloco em discussão, o governador quer fazer sobre a ata da sessão anterior? Sim mesmo. Coloco em votação. Quem favorar, permaneça sentado. Aprovado. Solicito ao segundo secretário a leitura da pauta e retificação da pauta. Pauta da sessão. O presidente da Câmara Municipal de Altinópolis, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas pelo artigo 115 do Regimento Interno e dispositivos da Lei Orgânica do Município de Altinópolis, São Paulo, comunica aos senhores vereadores e demais interessados a ordem do dia da sessão legislativa ordinária. Sessão legislativa ordinária do dia 2/8/2022, 18h30. Expediente. Matérias para leitura. Correspondência recebida, número 81/20/2022, Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, decisões do Tribunal de Contas que julgou irregulares as contas do consórcio dos municípios do Médio Pardo, com Pardo, exercício de 2017. Correspondência recebida, número 82/2022, Caixa Econômica Federal, crédito de recursos financeiros, Orçamento Geral da União, 99.500, implantação de sinalização turística nos municípios do consórcio de municípios da Alta Mogiana. Correspondência recebida, número 92/2022, prestações de conta do Hospital Misericórdia, mês 06/2022, municipal e federal. Correspondência recebida, número 84, José Roberto Ferracini Marcos, resposta do requerimento número 9/2022. Correspondência recebida, 85/2022, José Roberto Ferracini Marques, resposta do requerimento número 10/2022. Correspondência recebida, número 93/2022, José Roberto Ferracini Marques, resposta do requerimento 11. Correspondência recebida, número 86/2022, José Roberto Ferracini Marques, resposta da indicação número 20. Correspondência recebida, número 87/2022, José Roberto Ferracini Marques, resposta da indicação número 21. Matérias para leitura e deliberação. Indicação número 23/2022. Ana Maria Frigueto Menossi, que seja realizada perícia em todas as escolas municipais de Altinópolis, bem como disponibilizado o resultado da perícia realizada na Escola Municipal de Ensino Infantil Ana Lúcia Felipe Penteado Ferreira, após o acidente ocorrido na mesma em data do dia 23/7/2022. Indicação número 24/2022, Ana Maria Frigueto Menossi, construção de um redutor de velocidade na Avenida Silvio Ribeiro. Ordem do dia. Projeto de lei número 23/2022, de 5/7/2022. Autoriza o chefe do Poder Executivo a proceder à extinção do consórcio dos municípios do Médio Pardo com Pardo e da outras providências correlatas. Projeto de lei número 24/2022, de 21/7/2022, dispõe a abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 100.000 na dotação que especifica. Projeto de lei número 25/2022, de 21/7/2022,
dispõe a abertura de crédito adicional suplementar no valor de 300 mil na dotação que especifica. Projeto de Lei nº 26 de 2022, de 21 de julho de 2022, dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar no valor de 27 mil na dotação que especifica. Projeto de Lei nº 27/2022, de 21 de julho de 2022, dispõe abertura de crédito adicional suplementar no valor de 350 mil na dotação que especifica. Projeto de Lei nº 28 de 2022, de 21 de julho de 2022, dispõe a abertura de crédito adicional suplementar no valor de 223 mil na dotação que especifica. Projeto de Lei nº 29 de 2022, de 21 de julho de 2022, dispõe a abertura de crédito adicional suplementar no valor de 50 mil na dotação que especifica. Projeto de Lei nº 30/2022, de 21 de julho de 2022, dispõe a abertura de crédito adicional suplementar no valor de 100 mil na dotação que especifica. Projeto de Lei nº 6/2022, de 29 de junho de 2022, altera a Lei nº 2147, de 19 de novembro de 2021, que declara de valor histórico e cultural para o município de Altinópolis e tombada para todos os efeitos de direito esculturas realizadas pelo pintor e escultor Bassano Vaccarini. Projeto de Lei nº 7/2022, de 26 de julho de 2022, proíbe a inauguração e a entrega de obras públicas incompletas sem condições de atender aos fins a que se destinam e impossibilitadas de entrar em funcionamento imediato e da outras providências. Secretaria da Câmara Municipal de Altinópolis, Altinópolis, São Paulo, 29 de julho de 2022, Éder Rogério Matias, presidente, publicada, registrada e afixada na Secretaria da Câmara Municipal na data supla. Roberto César Alves Leite, diretor-geral, diretor administrativo. Retificação de pauta da sessão. O presidente da Câmara Municipal de Altinópolis, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas pelo artigo 115 do Regimento Interno e dispositivos da Lei Orgânica do Município de Altinópolis, São Paulo, comunica aos senhores vereadores e demais interessados a retificação do expediente da sessão legislativa ordinária do dia 2/8/2022, 18h30, conforme segue. Expediente. Matérias para leitura. Inclui os seguintes documentos. Correspondência recebida, número 95/2022, ofício 217/2022, Prefeitura, propostas à emenda de lei orgânica do município de Altinópolis. Requerimento, número 12/2022, Ana Maria Frigueto Menossi, resultado da perícia realizada na Escola Municipal do Ensino Infantil, Ana Lúcia Felipe Penteado Ferreira, após o acidente ocorrido na mesma data, em 23/7/2022. Secretaria da Câmara Municipal de Altinópolis, Altinópolis, São Paulo, 29 de julho de 2022. Éder Rogério Matias, presidente. Publicada, registrada e afixada na Secretaria da Câmara Municipal na data supla. Roberto César Alves Leite, diretor-geral administrativo. Solicito ao segundo secretário a leitura das correspondências. Ofício CCA número 2417/2022. Senhor, por determinação da excelentíssima senhora auditora Silvia Monteiro, relatora do processo número 00002521.98917-8, transmito a Vossa Excelência cópias das decisões proferidas nos atos da epígrafe publicados no Diário Oficial do Estado em 1º de 10 de 2020, sentença, e em 8/3/2022, acórdons, para fim do disposto no artigo 2º, inciso
15º da Lei Complementar Estadual número 709/93. Por oportuno, alerto-o de que o decidido não é suscetível na revisão por esse legislativo, conforme deliberação desse tribunal, exarada nos autos do processo. Apresento a Vossa Excelência protestos de elevado estima e consideração. Cristiana Barren, responsável pelo cartório, assinado digitalmente. Ofício 0227/222. Ribeirão Preto, 1º de julho de 2022. Aos senhores, presidente das câmaras de vereadores dos municípios consorciados ao COMAN, Consórcio de Municípios da Alta Mogiana, com cópia para Sua Excelência e senhora Catiúcia de Paula Leonardo Mendes, presidente, Avenida Major Nicásio, 1800 Centro, CEP, 14.850 Franca, São Paulo. Assunto: crédito de recursos financeiros e orçamento geral da União. Senhores presidentes, notificamos a excelentíssimas o crédito de recursos financeiros sob bloqueio em 30/6/2022, no valor de R$ 99.500, na conta vinculada ao contrato de repasse, operação número 10.63.727, dígito 43, firmado com o CONAN, que é o Consórcio de Municípios da Alta Mogiana, assinada em 31/12/2019, no âmbito do Programa de Desenvolvimento e Promoção de Turismo, sobre a gestão do Ministério de Turismo, que tem por objetivo implantação de sinalização turística dos municípios do Consórcio de Municípios da Alta Mogiana. Informamos que o valor da contrapartida deverá ser depositado na conta vinculada após solicitação de desbloqueio, para que os rendimentos da aplicação financeira sejam oriundos exclusivamente dos recursos do repasse. Respeitosamente, Paula Regina Mateu Eusébio, coordenadora de filial, gerência executiva de governo de Ribeirão Preto, São Paulo. Jefferson Luiz Coutinho, gerente de filial, gerência executiva do governo de Ribeirão Preto, São Paulo. Repasses ao terceiro setor, relação de gastos, tipo de concessão, convênio 2022. Exercício mês junho/2022. Origem dos recursos municipal. Repasses do terceiro setor, relação de gastos, tipo de concessão, convênio SUS. Exercício mês junho/2022. Origem dos recursos federal. Ofício número 186/2022. Altinópolis, 6 de julho de 2022. Referente, resposta ao requerimento número 9/2022. Excelentíssimo senhor presidente, em relação ao requerimento número 9/2022, de autoria dos nobres vereadores Ana Maria Frigueto Menossi, o Helder Donizete Malaguti Ferreira, José Carlos Cristino da Silva, Marco Aurélio Agnesini e Luiz Carlos da Silva, sirvo-me do presente para encaminhar informações que possam sanar dúvidas aviltadas em relação a eventuais questões futuras relacionadas ao córrego Mato Grosso. O município possui atualmente 7 pontos de captação de água, sendo 5 poços subterrâneos e 2 de captações superficiais. Nos últimos 5 anos, foram investidos R$ 653.906,26 em melhorias no sistema de captação, sendo elas as do constante no anexo 1 deste ofício. Além disso, por meio de convênio do DAE, está sendo construído mais um poço profundo nas imediações do Parque Ecológico. O município dispõe de bombas reserva para todos os pontos de captação e está licitando a aquisição de mais bombas para o sistema de captação superficial, para que esses passem a ter a 2 conjuntos de bombas, considerando os mesmos, para que funcionem 24 horas com 2 bombas centrífugas.
Todas as obras existentes e que estão sendo executadas ao longo do Córrego Mato Grosso, na Avenida Dr. Alberto Crivenente, nos últimos 5 anos, possuem aprovações de projetos e autorizações da Prefeitura Municipal, bem como por parte da CETESB, conforme demonstram os documentos em anexos. As obras de revitalização ao longo do Córrego Mato Grosso, na Avenida Dr. Alberto Crivelente, contam com um projeto apropriado para contenção dessa água, evitando possíveis transbordos e alagamentos. A fim de evitar o transbordo do Córrego Mato Grosso em chuvas mais intensas, no ponto mais próximo ao painel São Martim, o município, por meio de recursos próprios, realizou a construção de um muro com extravasor e calha que serve para escoamento de água para caso o córrego venha a transbordar em eventuais chuvas, essa água não ficará acumulada e será redirecionada para o leito do córrego novamente. A construção deste foi feita através de dispensa em razão de valor com a empresa Balbino e Lima Construções Limitada. Para melhor esclarecimento da população, eu solicito a leitura desse ofício, bem como dos documentos a ela anexado na íntegra em plenário. Sem mais para o momento, aproveitamos o ensejo para externar a todos dessa egressa Casa de Leis os meus protestos de estima e consideração. Atenciosamente, José Roberto Ferracini Marques, Prefeito Municipal. Ofício número 187 de 2022, Altinópolis, 6 de julho de 2022. Resposta ao requerimento número 10 de 2022. Excelentíssimo senhor presidente, em atenção ao requerimento número 10 de 2022, de autoria dos nobres vereadores Ana Maria Frigueto Menossi, o Helder Donizete Malaguti Ferreira, José Carlos Cristino da Silva, Marco Aurélio Agnesini e Luiz Carlos da Silva, sirvo-me do presente para informar que, em atendimento à Lei nº 191, de 2022, o Departamento de Recursos Humanos já realizou as alterações no sistema da folha de pagamento, a fim de garantir que o período de congelamento para os efeitos de pagamento de anuênios, triênios e quinquênios e licença plênio, estabelecido pela Lei Complementar número 176, de 2022, não seja considerado para os servidores lotados na Secretaria da Saúde e na Secretaria da Segurança Pública. Informo ainda que os servidores lotados na Secretaria da Saúde e na Secretaria de Segurança Pública que completaram o tempo para aquisição das vantagens previstas na lei já as tiveram implementadas, conforme é possível comprovar mediante consulta no Portal da Transparência do município. Para melhor esclarecimento da população, solicita a leitura, bem como os documentos a ele anexados na íntegra em plenário. Sem mais para o momento, aproveitamos o ensejo para externar a todos dessa egrégia Casa de Leis meus protestos de estima e consideração. Atenciosamente, José Roberto Ferracini Marques, Prefeito Municipal. Ofício número 207/2022. Referência. Resposta do requerimento número 11 de 2022. Excelentíssimo senhor presidente, em atenção ao requerimento número 11 de autoria dos nobres vereadores Ana Maria Frigueto Menossi, o Helder Donizete Malaguti Ferreira, José Carlos Cristino da Silva, Marco Aurélio Agnesini e Luiz Carlos da Silva, sirvo-me do presente para encaminhar a relação dos patrimônios da Prefeitura Municipal, informando aos referidos locais onde se encontram, bem como esclarecer que o Fundo Social de Solidariedade, situado na rua Hélio Radaelli, com a rua Antônio Rosa de Oliveira, funciona em imóveis cedidos sem nenhum tipo de ônus ao município. Para melhor esclarecimento da população, solicito a leitura deste ofício, bem como os documentos a ele anexado, na íntegra e em plenário. Sem mais para o momento, aproveitamos o ensejo para externar a todos dessa egrégia Casa de Leis meus protestos de estima e consideração. Atenciosamente, José Roberto Ferracini Marques, Prefeito Municipal.
Ofício número 193 de 2022. Referência: resposta à indicação 20 de 2022. Excelentíssimo senhor presidente, atendendo à indicação número 20 de 2022, de autoria da nobre vereadora Ana Maria Frigueto Menossi, solicitando melhorias no cemitério municipal, tais como identificação das ruas do cemitério, iluminação, rampas nas escadas e aquisição de carreta para transportar lixo, informamos que a indicação será encaminhada à secretaria competente, quando então será feito o estudo e análise orçamentária e financeira, bem como a viabilidade técnica. Para melhor esclarecimento da população e ampla divulgação, solicito a leitura desse ofício em plenário. Sem mais para o momento, aproveitamos o ensejo para externar a todos dessa Igreja Casa de Leis meus protestos de estima e consideração. Atenciosamente, José Roberto Ferracim Marques, Prefeito Municipal. Ofício 194/2022. Resposta à indicação número 21 de 2022. Excelentíssimo senhor presidente, atendendo à indicação número 21 de 2022, de autoria do nobre vereador Benedito José Ribeiro Neto, solicitando construção de entrada para o bairro Vila Barroso pela estrada José Leme Walter, próxima ao ponto de ônibus, informamos que a indicação será encaminhada para a secretaria competente quando, então, será feito o estudo e análise orçamentária e financeira, bem como a viabilidade técnica. Para melhor esclarecimento da população e ampla divulgação, solicita leitura deste ofício em plenário. Sem mais para o momento, aproveitamos o ensejo para externar a todos dessa Igreja Casa de Leis meus protestos de estima e consideração. Atenciosamente, José Roberto Ferracim Marques, Prefeito Municipal. Ofício 217 de 2022, Altinópolis, 29 de julho de 2022. Excelentíssimo senhor Éder Rogério Matias, presidente da Câmara Municipal de Altinópolis. Excelentíssima senhora vereadora Ana Maria Frigueto Menossi, presidente da Comissão Temporária de Revisão da Lei Orgânica. Ciente da minuta de proposta de emenda à Lei Orgânica do município de Altinópolis, sirvo do presente para apresentar a seguinte sugestão para alteração do texto proposto conforme o fundamento abaixo. Segue a relação de todas as sugestões do senhor prefeito. Altinópolis, 1º de agosto de 2022. Excelentíssimo senhor Éder Rogério Matias, presidente da Câmara Municipal de São Paulo. Prezado senhor, em resposta ao presente ofício, venho por meio deste informar aos senhores, aos excelentíssimos senhores, que para garantir as aulas regulares aos alunos da MFEI Ana Lúcia Felipe Penteado Ferreira, cumprindo os 200 dias letivos do presente ano e considerando a importância de locar os alunos para o ambiente escolar com garantia da merenda e garantir os direitos aos cuidados, a Secretaria Municipal de Educação remanejou os alunos para as outras unidades escolares com toda a equipe de professores da unidade, até que seja realizado as devidas providências no espaço físico de toda a escola, garantindo, assim, toda a segurança para os alunos e professores. Encerro agradecendo antecipadamente a atenção. Informe que estou à disposição para colaborar e prestar qualquer esclarecimento adicionais que se fizerem necessário. Atenciosamente, Elaine Aparecida da Silva, Secretária da Educação. Solicito ao segundo secretário a leitura dos projetos. Projeto de Lei número 23, de 5 de julho de 2022.
autorize o chefe do Poder Executivo a proceder à extinção do consórcio dos municípios do Médio Pardo com Pardo e da outras providências correlatadas. O prefeito municipal de Altinópolis, José Roberto Fessin Marques, no uso de suas atribuições legais, propõe à Câmara Municipal de Altinópolis o seguinte projeto de lei. Artigo 1º. Fica o chefe do Poder Executivo, nos termos do artigo 12 da Lei Federal nº 11.107, de 6 de abril de 2005, e do artigo 29 do Decreto 6.017, de 17 de janeiro de 2007, a proceder à extinção do consórcio dos municípios do Médio Pardo, com Pardo, conforme aprovado na Assembleia realizada na data do dia 4 de janeiro de 2022, revogando-se o contrato de cessão onerosa de equipamentos firmado entre esse município de Altinópolis e o consórcio público Compardo, ausente autorização legislativa por força de decisão judicial. O consórcio dos municípios do Médio Pardo encontra-se com suas atividades interrompidas desde o exercício de 2014. 26/2/2014. Todos os equipamentos e máquinas foram devidamente devolvidos à Companhia de Desenvolvimento Agrícola do Estado de São Paulo, CODASP, na data do dia 20 de junho de 2017. A constituição do consórcio intermunicipal, porém, provém da reunião dos seguintes municípios consorciados: Altinópolis, Cajuru, Caça dos Coqueiros, Santa Cruz da Esperança e Santo Antônio da Alegria e Serrana. Em ata de reunião realizada pelos prefeitos dos municípios consorciados, embora sem qualquer atividade desde o ano de 2014, foi eleito um presidente com poderes específicos, exclusivos para efetivar a dissolução do consórcio dos municípios do Médio Pardo com Pardo, principalmente junto à Receita Federal, para promover sua extinção devida. Artigo 2º. A documentação comprobatória do dispositivo nos parágrafos do antigo anterior é parte integrante do anexo 1 desta lei. Artigo 3º. As dispensas oriundas da execução da presente lei ocorrerão por conta de verbas consignadas no orçamento vigente, suplementadas, se necessário. Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Altinópolis, 5 de julho de 2022, José Roberto Ferracim Marques. Projeto de Lei nº 24, de 21 de julho de 2022. Dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 100 mil na dotação que especifica. O prefeito de Altinópolis, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, propõe à Câmara Municipal de Altinópolis o seguinte projeto de lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir na Contadoria Municipal crédito adicional suplementar no valor de R$ 100 mil na dotação que especifica. E o artigo 3º, esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, ficando alteradas as peças orçamentárias anteriores, revogadas as disposições em contrários. José Roberto Ferracim Marques, prefeito. Projeto de Lei nº 25, de 21 de julho de 2022. Dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 300 mil na dotação que especifica. O prefeito de Altinópolis, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, propõe à Câmara Municipal de Altinópolis o seguinte projeto de lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir na Contadoria Municipal crédito adicional suplementar no valor de R$ 300 mil na dotação que especifica. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, ficando alteradas as peças orçamentárias anteriores, revogadas as disposições em contrário. José Roberto Ferracim Marques, prefeito municipal. Projeto de Lei nº 26, de 21 de julho de 2022. Dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 27 mil na dotação que especifica. O prefeito de Altinópolis, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei,
propõe à Câmara Municipal de Altinópolis o seguinte projeto de lei. Artigo 1º, fica o Poder Executivo a autorizar abrir na Contadoria Municipal crédito adicional suplementar no valor de R$ 27 mil reais na dotação que especifica. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, ficando alteradas as peças orçamentárias anteriores, revogadas disposições em contrário. José Roberto Ferracim Marques, prefeito. Projeto de Lei nº 27, de 21 de julho de 2022, dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 350 mil na dotação que especifica. O prefeito de Altinópolis, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, propõe à Câmara Municipal de Altinópolis o seguinte projeto de lei. Artigo 1º, fica o Poder Executivo autorizado a abrir na Contadoria Municipal crédito adicional suplementar no valor de R$ 350 mil reais na dotação que especifica. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, ficando alteradas peças orçamentárias anteriores, revogadas disposições em contrário. José Roberto Ferracim Marques, prefeito. Projeto de Lei nº 28, de 21 de julho de 2022, dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 223 mil da dotação que especifica. O prefeito de Altinópolis, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, propõe à Câmara Municipal de Altinópolis o seguinte projeto de lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir na Contadoria Municipal crédito adicional suplementar no valor de R$ 223 mil na dotação que especifica. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, ficando alteradas as peças orçamentárias anteriores, revogadas disposições em contrário. José Roberto Ferracim Marques, prefeito. Projeto de Lei nº 29, de 21 de julho de 2022, dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 50 mil na dotação que especifica. O prefeito de Altinópolis, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, propõe à Câmara Municipal de Altinópolis o seguinte projeto de lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir na Contadoria Municipal crédito adicional suplementar no valor de R$ 50 mil na dotação que especifica. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, ficando alteradas as peças orçamentárias anteriores, revogadas disposições em contrário. José Roberto Ferracim Marques, prefeito. Projeto de Lei nº 30, de 21 de julho de 2022, dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 100 mil na dotação que especifica. O prefeito de Altinópolis, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, propõe à Câmara Municipal o seguinte projeto de lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir na Contadoria Municipal o crédito adicional suplementar no valor de R$ 100 mil. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, ficando alteradas as peças orçamentárias anteriores, revogadas disposições em contrário. José Roberto Ferracim Marques, prefeito. Projeto de Lei nº 6, de 29 de junho de 2022, da vereadora Ana Maria Frigueto Menossi. Altera a Lei Municipal nº 2147, de 19 de novembro de 2021, que declara de valor histórico e cultural para o município de Altinópolis e tombada para todos os efeitos de direito, esculturas realizadas pelo pintor e escultor Bassano Vaccarini. Ana Maria Frigueto Menossi, vereadora da Câmara Municipal de Altinópolis, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, propõe o seguinte projeto de lei. Artigo 1º. Esta lei altera a Lei Municipal nº 2147, de 19 de novembro de 2021, para declarar valor histórico e cultural e tombada para todos os efeitos de direito a escultura realizada em homenagem à escultura realizada no município de Altinópolis pelo pintor escultor Bassano Vaccarini, disposta na seguinte obra, homenagem ao esporte. Artigo 2º, a emenda da Lei Municipal nº 2147, de 19 de novembro de 2021, passa a vigorar com a seguinte redação.
declara de valor histórico e cultural e tombadas para todos os efeitos de direitos as esculturas realizadas no município de Altinópolis pelo pintor e escultor Bassano Vaccarini. Artigo 3º. O artigo 1º da Lei Municipal nº 2147, de 19 de novembro de 2021, passa a vigorar acrescido do seguinte inciso 6º. Homenagem ao esporte localizada na rua Rivaldo Alberto da Costa. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Altinópolis, 29 de junho de 2022, Ana Maria Frigueto Menossi. Projeto de Lei nº 07, de 26 de julho de 2022, da vereadora Ana Maria Frigueto Menossi. Proíbe a inauguração e a entrega de obras públicas municipais incompletas, sem condições de atender aos fins a que se destinam ou impossibilitadas de entrar em funcionamento imediato e da outras providências. Ana Maria Frigueto Menossi, vereadora da Câmara Municipal de Altinópolis, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, propõe o presente projeto de lei. Artigo 1º. Ficam vedadas a solenidade, cerimônia e inauguração de obras públicas municipais que se encontrem nas seguintes circunstâncias: incompletas, quando as etapas de construção e especificações técnicas previstas em seu projeto não estejam completamente construídas, ou aquelas que não preencham as exigências da legislação municipal vigente, bem como por falta de emissão de autorização, licença ou alvará os órgãos da União, Estado e Município. Segundo, sem condição de atender aos fins a que se destinam aquelas que não possuam a quantidade mínima de profissionais e materiais necessários para prestação de serviços ou que não atendam às normas de acessibilidade ou especificações e normas CONTAM, ABIT, NBR e órgãos congêneres. Impossibilitadas de entrar em funcionamento imediato, aquela para as quais haja impedimento legal ou judicial. Parágrafo único. Serão passíveis de entrega as obras públicas cujas etapas parciais tenham sido executadas, concluídas e que estejam em condições de utilização para a população, sendo vedadas solenidades para este fim. Artigo 2º. Fica vedada a publicidade em qualquer meio de comunicação de informações inverídicas sobre as obras públicas, com a publicação da totalidade de suas conclusões, quando apenas parte delas estiverem, de fato, conclusas. Artigo 3º. Para os fins dessa lei, considere-se obra pública toda a construção, reforma, fabricação, recuperação ou ampliação custeada pelo poder público que se sirva do direito direto ou indireto da população, abrangidos por órgãos da administração direta ou indireta e demais entidades controladas pelo poder público municipal. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, 26 de julho de 2022, Ana Maria Frigueto Menossi, vereadora. Matérias para leitura e deliberação. Requerimento número 12/2022. Ana Maria Frigueto Menossi, resultado da perícia realizada na Escola Municipal de Ensino Infantil Ana Lúcia Felipe Penteado Ferreira, após o acidente ocorrido na mesma em data 23/7/2022. Excelentíssimo senhor Éder Rogério Matias, presidente da Câmara Municipal de Altinópolis, São Paulo. Requerimento número 12/2022. Ana Maria Frigueto Menossi, vereadora da Câmara Municipal de Altinópolis, São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, confunco no artigo 165, inciso 8º do Regimento Interno, venha a honrosa presença de Vossa Excelência, via desta augusta Casa de Leis, requerer à Prefeitura Municipal que se segue. Resultado da perícia realizada na Escola Municipal
de Ensino Infantil Ana Lúcia Felipe Penteado Ferreira, após o acidente ocorrido na mesma em data do dia 23/7/2022. Justificativa. Tendo em vista o acidente ocorrido na data do dia 23/7/2022 na Escola Municipal de Ensino Infantil Ana Lúcia Felipe Penteado Ferreira, em que o telhado desabou dias antes do retorno dos alunos às aulas, venho, por meio deste, requerer ao Poder Executivo o resultado da perícia realizada nessa mencionada escola para o retorno das atividades escolares. Diante desta explanação, que dispensa maiores delongas, solicito que o presente requerimento seja submetido à apreciação do augusto plenário. Termo que impede deferimento, Altinópolis, 28 de julho de 2022, Ana Maria Frigueto, vereadora. Coloco em discussão. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Senhor presidente, em nome do senhor, eu cumprimento todos os vereadores dessa Casa de Leis, todos vocês que estão assistindo, população da cidade. Dia 23, passamos por uma situação incomum do nosso município. Foi uma tristeza muito grande, um ocorrido numa das escolas, numa das belas escolas que possuímos, a Escola Ana Lúcia. O teto da escola desabou, conforme fotos que vocês vão ver agora. Há uma grande quantidade de dúvidas na sociedade do que realmente aconteceu. E eu acho que nada mais correto, principalmente sendo uma pessoa que estou vereando, uma pessoa que está com uma das funções da vereança é fiscalização, acho que nada mais correto do que saber exatamente o que houve, pedindo que seja feita uma perícia, acredito que todos nós aqui pensamos a mesma coisa, mas que essa perícia seja mostrada para toda a população. Isso vai evitar conclusões erradas, conclusões precipitadas. Então, existem profissionais para fazer esse tipo de trabalho. Então, a minha solicitação é uma prestação de conta depois para toda a população. O que ocorreu? O porquê ocorreu? Então, eu gostaria que viesse a resposta desse requerimento e que, na próxima sessão, caso nós tenhamos esse resultado dessa perícia, seja lido aqui para que toda a população tenha a informação correta do que aconteceu. Mais algum vereador? Coloque em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. Indicação número 23/2022, Ana Maria Frigueto Menos. Que seja realizada perícia em todas as escolas municipais de Altinópolis, bem como disponibilizando o resultado da perícia realizada na Escola Municipal de Ensino Infantil Ana Lúcia Felipe Penteado Ferreira, após o acidente ocorrido na mesma, em data 23/7/2022. Excelentíssimo senhor Éder Rogério Matias, presidente da Câmara Municipal de Altinópolis, São Paulo, indicação número 23/2022. Ana Maria Frigueto Menossi, vereadora à Câmara Municipal de Altinópolis, São Paulo, com fundamento nos artigos 169 e 170, ambos do regimento interno desta Casa de Leis, vem respeitosamente à presença de Vossa Excelência apresentar indicação ao senhor prefeito municipal, porque através da secretaria competente sejam tomadas devidas providências visando que seja realizado perícia em todas as escolas municipais de Altinópolis, bem como disponibilizado o resultado da perícia realizada na Escola Municipal de Ensino Infantil Ana Lúcia Felipe Penteado Ferreira, após o acidente ocorrido na mesma data, 23/7/2022. Justificativa. Tendo em vista o acidente ocorrido na data do dia 23/7/2022, na Escola Municipal do Ensino Infantil Ana Lúcia Felipe Penteado Ferreira, em que o telhado desabou dias antes do retorno às aulas dos alunos, faz-se necessária a realização de perícia em todas as escolas municipais de Altinópolis, de modo a assegurar a utilização adequada desses prédios com a volta às aulas, evitando, assim, acidentes e perigo aos alunos, professores e funcionários que frequentarão esses locais,
bem como que seja disponibilizado o resultado da perícia realizada da Escola Municipal Infantil Ana Lúcia Felipe Penteado Ferreira após o acidente ocorrido da mesma em 23/7/2022. Em vista de tais explanações, solicita que seja o presente submetido à apreciação do Augusto Plenário nos termos do parágrafo único do artigo 170 do Regimento Interno, aguardando as providências nesse sentido por parte do Executivo. Nestes termos, pede deferimento a Altinópolis, São Paulo, 26 de julho de 2022, Ana Maria Frigueto Menossi, vereadora. Coloca em discussão. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Então, como eu acabei de dizer, eu estou pedindo, né, solicitando ao Executivo que ele traga para nós, né, uma resposta da perícia da Escola Ana Lúcia. Mas, já que ocorreu isso na Escola Ana Lúcia, o que acontece? Claro que todos os pais, os profissionais, os frequentadores, né, das outras escolas também gostariam que tivesse uma perícia nos locais que eles trabalham. E que, por incrível que pareça, algumas coisas, não digo tão graves, mas algumas coisas estão acontecendo e podem se tornar graves. O que nós fizemos? Eu, por exemplo, fui em algumas das escolas, em alguns locais, inclusive não só escolas, para reforçar a vigilância, para reforçar o compromisso que tenho de fiscalização. Então, já que aconteceu esse imprevisto triste, que seja evitado futuros imprevistos. Não só saber o que aconteceu com a Ana Lúcia, é olhar se todas as escolas estão em condições adequadas para não ocorrer o que aconteceu com a Ana Lúcia. Eu acho que nada melhor do que isso para passar a segurança para os pais, para os alunos, para os funcionários, para os professores, inclusive até para a administração. Seria a melhor forma, a forma mais adequada que tem que ser feito, pelo menos até o prezado momento. Mais algum vereador? Coloca em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. Indicação número 24/2022. Ana Maria Frigueto Menossi, condução de um redutor de velocidade na Avenida Silvio Ribeiro. Excelentíssimo senhor Éder Rogério Matias, presidente da Câmara Municipal de Altinópolis, São Paulo. Indicação número 24/2022. Ana Maria Frigueto Menossi, vereadora à Câmara Municipal de Altinópolis, São Paulo, com fundamento nos artigos 169 e 170, ambos do regimento interno desta Casa de Leis, vem respeitosamente à presença de Vossa Excelência apresentar a indicação do senhor prefeito municipal, para que, através da secretaria competente, sejam tomadas devidas providências visando construção de um redutor de velocidade na Avenida Silvio Ribeiro, próximo ao número 1275. Justificativa. O referido local constitui-se em via pública com intenso tráfego de veículos e pedestres, tendo em vista estar ao lado da escola Alaide Figueiredo Palma Canassa, e, segundo informações de moradores locais, alguns motoristas trafegam na rua em alta velocidade, gerando risco à população que circula no local e aos moradores que ali residem, principalmente crianças, professores e funcionários da referida escola. Diante dessa explanação, considerando que a indicação, ora solicitada, trará maior segurança aos munícipes, solicita que seja presente e submetida à apreciação do Augusto Plenário nos artigos do parágrafo único do artigo 170 do Regimento Interno e aguardando as providências nesse sentido por parte do Executivo. Nestes termos, pede deferimento ao Altinópolis, São Paulo, 27 de julho de 2022, Ana Maria Frigueto Menossi, vereadora. Coloca em discussão. Algum vereador fazer uso da palavra? Essa avenida, ela fica localizada no coração do bairro Secap. E nesse bairro tem a escola Alaide, a qual eu tenho a honra de trabalhar. Essa escola, a quadra dessa escola é usada pela comunidade. À noite, não os alunos, mas a comunidade usa para praticar esportes, né? Tem vários jogos. E durante o dia, na parte da manhã e na parte da tarde, entre a escola
E a avenida tem uma escada. Então, as crianças saem da escola, descem a escada e passam pela avenida para ir na outra calçada. E o que está acontecendo ali? Próximo a esse número, é o lugar que fica mais a escada, é onde o carro embala, onde o carro acelera. Os carros aceleram. Então, ali teria que ser feito um redutor de velocidade, vulgo lombada, para evitar futuros problemas, não só no horário de aula, manhã e tarde, como à noite, quando os atletas saem também, que, inclusive, ao lado da escola, também tem um campo de areia, certo? Onde tem prática de esporte também. Então, são várias coisas que acontecem ali, entrada e saída de aluno, entrada e saída de atletas, não só do campo de areia, mas como da quadra da escola. Ali é necessário antes que aconteça algum acidente. E várias pessoas me pediram. E no final também, inclusive, dessa avenida, no final, saindo da escola, quando ela vai descer para pegar ali perto da igreja Bom Jesus, ali também está tendo um problema muito grave que eu não coloquei nessa indicação, que ali também tem que acontecer alguma coisa para ter não digo uma lombada, alguma coisa para evitar o excesso de velocidade também. Eu gostaria muito que essa indicação fosse atendida o mais rápido possível pelos pedidos dos moradores. Mais algum vereador? Vereador Juan. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes que nos assistem nesse momento, é muito válida a indicação da vereadora. Essa indicação, senhor presidente, ela já passou por esse plenário, acho que essa está sendo a quarta vez que ela passa, né? Desde 2009 que eu tenho feito essa indicação, reivindicando essa instalação de redutores de velocidade na extensão de toda a Silvio Ribeiro, inclusive, que já foi aprovada por essa casa. Inclusive, até no sentido contrário também, a gente tem um problema de velocidade ali em frente à casa do Eliezer, né? O Eliezer é o nosso grande amigo aí, o 4, que vem reivindicando isso aí já há muitos anos, né? Então, já no meu primeiro mandato, em 2009, foi feita essa reivindicação, depois foi repetido em 2014 e, se eu não me engano, em 2020, né? E agora a vereadora está repetindo a indicação, ela é muito boa, né? E esse realmente é o trabalho do vereador. O pessoal continua cobrando, a gente continua cobrando aqui também, né? Então, só para a vereadora ficar ciente que já existe assim, várias reivindicações nessa mesma avenida, mas eu quero dizer que o senhor já pode contar com o meu voto favorável, porque realmente os munícipes, todas as vezes que a gente passa, os munícipes têm cobrado esses redutores, né? Já faz bastante tempo, seria muito bom se fosse instalado ali esses redutores. Muito obrigado. Mais algum vereador? Só lembrando também que igual o Juan, foi feito várias reivindicações, também foi feita lá no fim dessa avenida, igual ele falou, em frente à casa do Luizer, do 4, foi acho que a terceira indicação que eu fiz até hoje que eu estou aqui também, tenho pedido esse redutor lá no fim, a Ana pediu bem aqui em cima, mas que seja feito dos dois sentidos, que seria um grande ganho para a população da SECAP ali, que eu vivi muitos anos ali também. Mais algum vereador? Coloque em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. Uso da palavra livre. Vereadora Ana. Bom, primeiro, nós ficamos em recesso um mês, por norma, né? Do nosso regimento interno. E nesse um mês, nós perdemos várias pessoas, vários diamantes, como é a maneira que eu trato as pessoas de referências em nossa sociedade, que foi a professora Lígia Cassiano, o pai do ex-vereador Ricardo Gomes, o senhor Moacir Gomes, o Jairo Claudino da Rocha, o Jairo da Taba, entre outras pessoas. São perdas irreparáveis na nossa sociedade. Cada um, à sua maneira, deixou sua história na nossa sociedade. Eu fico sem entender, Juan. É o primeiro mandato, talvez o único meu. Eu fico sem entender certas coisas como vereadora, estando vereadora. Você citou uma coisa muito interessante agora. Eu fiz um pedido
Porque as pessoas param a gente na rua, né? É normal, vocês todos, nós todos somos parados, porque as pessoas nos procuram para conversar, pedindo soluções, né, de alguns problemas. Olha que coisa engraçada. A SECAP é um dos bairros, depois da Coab 1, Coab 2, talvez seja o terceiro bairro que foi feito aqui. Uma lombada, não falar português assim mais popular, não é nem um redutor de velocidade. Foi pedido em 2009, 2014, 2020, 2022, segundo suas informações agora. Eu não entendo isso. Eu não sei nem quem foi prefeito desses anos. Eu não entendo isso. Uma lombada não tem um alto custo financeiro. Não tem. Uma lombada é uma coisa relativamente barata. Só que isso aqui salva vidas. E eu comentei aqui que a minha maneira de trabalhar até o final do meu mandato, de estar vereando, vai ser a seguinte: tudo que eu fizer, eu vou cobrar até o final do mandato. Por exemplo, você pode pôr umas fotos para mim aí, fazendo um favor, do cemitério? Como é que pode? A gente pede um soprador de folhas para limpar entre os túmulos, porque não passa uma vassoura. Esse é o motivo. Está lá, ó. É um palmo, gente. Tudo que eu falo, eu provo. A gente pede para que seja construído rampas no cemitério, até porque hoje, depois de muito sofrimento, né? De muita experiência, hoje 100% dos locais tem que ter acessibilidade. Então, as pessoas que varrem o cemitério, elas têm que subir uma rampa, porque o cemitério agora são três partes, né? Tem a parte que a gente se considera, isso, deixa aí, por gentileza, que é o cemitério parte velha, tem o cemitério do meio e tem o cemitério novo. Ô, gente, esse aí é o cemitério velho. O que eles querem? Eles querem que essa escada, que todas as escadas sejam transformadas em rampas. Já tem até uma parte de acessibilidade lá, que são as barras de segurança. Eles só querem isso aí para quê? Para passar com a carriola cheia de lixo que a gente cobra 24 horas para que limpe o cemitério. Bota a foto para mim, por gentileza. Isso daí, ó, é o cemitério do meio. Ali é uma caçamba, não é a primeira vez que eu estou postando. É uma caçamba onde eles varrem o que pode e colocam na caçamba para poder transportar para a rua. Não tem rampa aí. Estão abrindo um buraco entre um cemitério e outro. Aquele lá no fundinho são túmulos. São túmulos. Olha o que eles fizeram. Porque se tem uma pessoa que vai defender, até que aconteça o contrário, os funcionários do cemitério sou eu. Eu tenho familiares lá, eu vou no cemitério e eu sei tudo o que acontece, porque eu vou lá. Eles puseram tijolos, está vendo? E tentaram até cimentar um pouquinho para tentar descer com a carriola. Põe a próxima foto para mim. Olha lá, a escada, não fizeram a rampa. Ô, gente, a Covid não está curada. O cemitério está escuro de novo. Eu vim aqui uma vez, eu pedi para que fosse iluminado. É esquisito pedir para iluminar o cemitério, não é? É muito esquisito. Quem vai no cemitério de noite? É esquisito. É um lugar que não deveria nem ter lâmpada, se for ver direito. Só que, devido a essa doença, está sendo feito enterro depois das 7 horas da noite. Eu pedi aqui, através de uma indicação, eu fui atendida sim. O que eu tenho que falar, eu falo. Fui até mais do que atendida, fui muito bem atendida, puseram o holofote. Não sei o que aconteceu, não funcionam mais. Não sei se é material inadequado, não sei se foi chuva, eu não estou aqui para julgar, porque eu não entendo dessa área, mas não tem mais iluminação do cemitério para enterros à noite. E eu volto a dizer, gente, estão reclamando de novo de roubos dentro do cemitério. Não tem muro o cemitério de Altinópolis. É um cemitério de faroeste. Não adianta querer construir um velório novo se o que está precisando não está sendo resolvido.
Gente, a população pede limpeza. Pelo amor de Deus, dá um soprador de folhas. Pelo amor de Deus, faz a rampa do cemitério para eles passar com a carriola com lixo. Eles estão pedindo uma carretinha para pôr lixo, para eles não fazer tanta força. Eles não estão pedindo para não trabalhar. Tem dois boletins de ocorrência, gente. Eu mostrei aqui para vocês. Tem dois boletins de ocorrência. Eles estão roubando as partes de cobre para vender. São mais de 19 peças de placas. Tem boletim, eu não estou usando, eu não estou falando à toa. Faz esse muro, gente. A coisa mais triste do mundo é enterrar um pai, uma mãe, um irmão, um colega, um amigo. À noite a dor é maior. Pelo amor de Deus, enquanto não for feito esse trabalho no cemitério de Altinópolis, enquanto eu estiver vereando, eu vou cobrar isso em todas as sessões. Até, Juan, eu não sei se vai ter 2009, 2014, 2020, 2022 essa cobrança, mas até terminar a minha parte de vereança, eu vou cobrar em todas as sessões. Não adianta querer mandar para a secretaria competente e não ter um retorno. Eu quero que a secretaria competente fale assim, eu não tenho dinheiro. Eu quero que ela fale assim, não vou fazer. Não, tem que empurrar, tem que resolver. Eu não quero tocar no assunto do cemitério na próxima sessão, mas domingo eu estou lá. Se tiver, eu toco de novo. É isso. Solicita a presidente, o vereador Zé Carlos, que tinha que fazer o uso da palavra livre. Passo a palavra para o vereador TT. É, igual a gente foi falar, a gente ficou em recesso aí, eu andei bastante, graças a Deus, conversei com bastante gente. Quero agradecer aí também o setor competente, foi feito, a gente tem que falar, né? A gente está aqui para falar também e criticar também. Foi feito, foi posto brinquedo no Parque da Lagoa e ali no Figueiredo Walter, ele já tem conhecimento de um bueiro, ele disse que já faz uns 8 anos, de um senhorzinho. Até ajudei ele ali, que você falou, se alguém falar o contrário, ele vem aqui na próxima sessão. Eu até expliquei, o professor vem antes, pedir a palavra uns 4, 5 dias antes, para provar que faz mais de 8 anos esse bueiro está lá com essa tampa quebrada. E fica escuro, é ali na pracinha, hoje estão sendo ali, no Figueiredo Volta. Diz que faz tempo que está pedindo isso aí, está pedindo, é só uma tampa, gente. Falei, eu vou falar, eu falei, já que não está fazendo, e eu pedi, vai se tornar mais difícil, mas eu tenho que falar, porque chega até em mim e pode chegar que eu vou falar. Está lá esse bueiro, acho que já faz muito tempo, aí na pracinha Ayrton Senna ali. E sobre o cemitério, igual a Bea Ana falou, me cobrar também, que está precisando de limpeza, que faça a rampa ali. A gente vê aí, ó, caminhões, concretando as avenidas aí, concretando ali, para subir no Parque da Lagoa ali. Vai ali, acho que com 2, 3 metros de concreto ali, que eu entendo um pouquinho, se faz essas rampas ali. Não está difícil, é só quebrar a escada, essa escada que está lá, e fazer um cimentado. Acho que tem como fazer ali para ficar bom para todo mundo, que alguém que sabe, estava assistindo no velório ali, foi sepultado bastante gente à noite ali, até 8 horas da noite, 7 horas, estava escuro, os munícipes iluminou com o celular, já é uma dor perder um amigo, e ainda ter esse transtorno lá no lugar que você vai despedir da pessoa para sempre, fica meio difícil, né? Mas que seja, pus as luzes aí, que a Ana vem pedindo aí, todo mundo vem pedindo aí, que o cemitério está meio abandonado. Mas vai dando certo, e vai, fé em Deus que chega lá e arruma essa lâmpada, essas rampas para trabalhar lá. E ali tem meus munícipes mandando algumas fotos ali, uns vídeos, que no Padre Geraldo Trocel está tendo muito pombo. E os pombos estão fazendo soltando as titicas em cima do bebedor de água. Pode ir lá na segunda de manhã, eu estive lá. Na segunda de manhã, pode ir lá ver que tá complicada a situação lá, porque sabe que não pode se brincar com o pombo, né? É, pombo é meio complicado. Tá caindo tudo em cima dos bebedouros, aí pediram para fazer uma reforma lá, foi colocado garrafa PET para os pombos não entrar, mas mesmo assim os pombos estão entrando lá. Acho que tem mais gente que tem o conhecimento disso aí, que seja tomada as providências. Eu tive também na Secretaria de Obra, eles até tiram um sarro na gente. É, entra no IOV. Tem gente que entrou no IOV aí faz 3 meses que não teve resposta ainda. Eu simplesmente falei para a pessoa, falei, ô companheiro, eu tô aqui, não é por mim não, a pedido de munícipe.
que se torna o problema das placas. Até se de teve entregador lá, tem conhecimento aqui de vereador, que foi fazer entrega lá, ficou perdido lá. Aí falou assim, não, é porque o TT pediu, não é porque eu pedi. Põe pra todos, não é só eu que moro lá não, ué. Aí conversou bastante, a pessoa chegou em mim e me falou, não, se falar que é mentira, você pode falar que eu vou lá e falo. Foi entregar umas coisas de comer lá, ficou perdido também, não acha. De dia já é difícil, à noite se torna ruim lá, porque não tem placa, gente. Eu tô batendo essa tecla já faz tempo, é 4 placas. Fica até chato, né? Mas eu tenho que falar, porque eu moro lá, o povo cobra eu lá, ué. Eu acho que não custa nada. Aí você vai na Secretaria de Obras, felizmente, eles falam, entra no envolve aí. Já fiz requerimento, fiz ofício. Falei, ô, companheiro, tá aí. Aí ele abriu a gaveta, viu que tava lá. Ô, você me desculpa, vou no setor competente tomar a solicitação, mas até agora nada. É brincadeira, né? Ué. E agradecer aí também que foi feita a poda do Sansão lá na em volta a Expoal lá, que foi feito lá a poda do Sansão, tá? A gente tem que agradecer também. Pedido aí, demorou um pouco, mas agora foi cortado. E aí a gente, mais do outro, igual eu falei, posso chegar em mim e falar que eu, mais do outro, eu tô aqui para trabalhar ao lado da população. Não tem lado A nem lado B comigo. Eu tô aí e... Lembrando vocês, da boa sorte a todos que estão fazendo a inscrição das casinhas que eu tive lá no local, vocês viram que eu estava lá, né? E assim se encerram minhas palavras aí. Devolvo a presidência ao vereador TT. Ordem do dia. Peço que o relator Juan apresente o parecer ao PL, número 23/2022. Compardo. Desculpa, consulto plenário, solicito a dispensa do intervalo regimental. Desculpa que eu passei em branco aqui, solicito.
ordem do dia. Peço que o relator Juan apresente seu parecer ao PL número 23/2022. Compardo. Parecer exarado em reunião conjunta das comissões permanentes de Justiça, Redação, Finanças e Orçamentos, Obras, Serviços Públicos e Outras Atividades, Educação, Saúde e Assistência Social, Projeto de Lei número 23, de 5 de julho de 2022, que autoriza o chefe do Poder Executivo a conceber a extinção do consórcio dos municípios do Médio Pardo, com Pardo e da outras providências correlatas. Reunidas essa data na Câmara Municipal de Altinópolis, Estado de São Paulo, as comissões permanentes acima especificadas, com a presença de seus membros abaixo assinados, temos como presidente dos trabalhos a nobre vereadora Márcia Solângela de Barros, que nomeou como presidente dos trabalhos o nobre vereador Benedito José Ribeiro Neto, que após a análise da matéria em apreciação, exaurou o seguinte parecer. O presente projeto de lei foi redigido e elaborado de acordo com as técnicas de redação legislativa, observando o regimento interno desta Casa de Leis, a lei orgânica do município, bem como as normas infraconstitucionais e constitucionais. Do mérito. Os consórcios públicos entre os entes da federação estão devidamente previstos na Carta Magna, artigo 241, que aduz. Artigo 241. A União, os Estados, o Distrito Federal e os municípios disciplinarão, por meio de lei, os consórcios públicos e os convênios de cooperação entre os entes federados autorizados à gestão associada de serviços públicos. Ademais, a Lei nº 11.107, de 6 de abril de 2005, disciplina as normas gerais que norteiam a contratação de consórcios públicos entre os entes da federação para a realização de objetivos de interesse comum, devendo o Poder Executivo local observar todos os preceitos nela contidos para aderir ao consórcio cuja autorização é solicitada no presente projeto. O problema é que os municípios apresentaram dificuldades de gestão, tendo em vista ser cidades que ficam com uma certa distância uma da outra. A diferença de uso entre as cidades e os desgastes naturais dos equipamentos revelaram que a estratégia do consórcio não era exitosa, gerando muitos ônus aos consorciados. Desta forma, havia baixo rendimento operacional, exagerados custos, deslocamentos, altos custos de manutenção e, como sempre, prefeituras com dificuldades financeiras, pois muitas vezes os maquinários quebravam em uma cidade, mas deixava para que fosse arrumado em outra cidade. Que, por sua vez, diante das dificuldades, também não fazia, pelo custo e tempo de disponibilização das máquinas na cidade, o que tornou inviável para todos. Assim surgiu a necessidade de que os equipamentos fossem divididos para evitar mais custos, e a extinção do consórcio foi uma necessidade, aguardando nesses últimos anos o término da propagação do contrato, da prorrogação do contrato, com as máquinas paradas e a boa vontade da CODASP em buscar os equipamentos, o que somente foi feito após o ensejo de multas e juros ilegais aos municípios, gerando esse outro ônus na época, e iludiram com essa cessão
onerosa, e diga-se de passagem, muito onerosa, de equipamentos, pois se levarmos em conta o que foi pago à CODASP, bem como o que ela pretende cobrar agora de todos, cada município teria adquirido equipamentos muito melhores e a custo bem mais baixo, pois pagaram caro em algo que não lhe pertencia e gerava inúmeros transtornos em sua operacionalização. Por fim, cumpre observar que, ao dispor sobre a extinção do consórcio, dos consórcios públicos, tanto a Lei Federal número 11.107 de 2005, quanto o Decreto Federal número 6.017 de 2007, trazem previsão da necessidade de lei que ratifique o instrumento aprovado pela Assembleia Geral, a par das documentação que acompanha a propositura. Diante do ensejo e considerando a relevância da matéria, entendo ser desnecessário maiores elastérios, manifestando-me favorável à aprovação do projeto. Benedito José Ribeiro Neto, relator. Coloco em discussão. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Senhor presidente, realmente essas máquinas já causou muita discussão e muito transtorno, né? Quando eram utilizadas não só pelo nosso município, mas é algo que já vem de vários anos, né? Esse debate com relação a essas máquinas. E a gente quase que não viu em todos esses anos uma concepção de benefícios, né, com o uso dessas máquinas. Então, devidamente, como o parecer está explicando, não era viável, acredito que nem para nenhuma das cidades que eram consorciadas e faziam parte aí, desse consórcio. Então, dessa maneira, eu me posiciono dessa forma e peço até desculpa aos senhores, porque o parecer está com a letrinha bem pequenininha, e o 54 já avistou, não está boa, não. O zóio já está meio atrapalhado, né? Mas é isso aí. Mais algum vereador? Coloco em votação. Quem for votar, permaneça sentado. Aprovado. Peço que a relatora, Rafaela da Silva Martins, apresente seu parecer ao PL número 24/2022. Crédito adicional suplementar 100 mil. O Lar São Vicente de Paulo. Altinópolis, 2 de agosto de 2022. Parecer exarado em reunião conjunta das Comissões Permanentes de Justiça e Redação, Finanças e Orçamentos, Obras, Serviços Públicos e Outras Atividades, e Educação, Saúde e Assistência Social, ao Projeto de Lei nº 24, de 21 de julho de 2022, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 100 mil na dotação que especifica. Reunidas nessa data na Câmara Municipal de Altinópolis, Estado de São Paulo, as comissões permanentes acima especificadas, com a presença de seus membros abaixo assinados, tendo como presidente dos trabalhos a nobre vereadora Márcia Solângela de Barros, que nomeou como relatora a vereadora Rafaela da Silva Martins, que após a análise da matéria em apreciação, exarou o seguinte parecer. O presente projeto de lei foi redigido e elaborado de acordo com as técnicas de redação legislativa, observando-se o regimento interno dessa casa, a lei orgânica do município, bem como as normas infraconstitucionais e constitucionais. Do mérito, o objetivo do presente projeto de lei do Executivo é a abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 100 mil para aquisição de equipamentos para o Lar São Vicente de Paulo, conforme consta do projeto de lei para cobertura das despesas, o Poder Executivo utilizará os recursos provenientes de emenda parlamentar federal, número de prorrogação 35010042020000. A peça orçamentária é produto do sistema de planejamento que define as ações a serem desenvolvidas em determinado exercício, para garantir ajustes ao orçamento durante sua execução,
foi previsto na Lei 4.320/64, em seu artigo 40, um instituto denominado crédito adicional, ou seja, autorização de despesas não computadas ou insuficientemente dotadas na lei de orçamento. Nos termos do artigo 41 da referida lei federal, os créditos adicionais suplementares são os destinados a reforços de dotação orçamentária já prevista na peça orçamentária. Conforme consta, foram observadas disposições da Lei 4.320/64, integrando o presente projeto Impacto Orçamentário Financeiro, artigo 16, da Lei de Responsabilidade Fiscal, declaração de que o acréscimo de despesas com a suplementação não afetará as metas de resultados fiscais constantes da LDO, além de declaração de compatibilidade com peças de planejamento orçamentário do município, conforme artigo 17, parágrafo 4 da LRF. Ante o exposto, considerando a relevância da matéria, entendo serem desnecessários maiores elastérios e exaro manifestação favorável à aprovação do projeto de lei, contando com igual posição dos demais membros dessa Casa de Leis. Rafaela da Silva Martins, relatora. Coloco em discussão. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Coloco em votação. Quem favorar, permaneça sentado. Aprovado. Solicito ao plenário a dispensa da leitura do parecer da relatora Rafaela da Silva Martins, relativo ao PL número 25, 26, 27, 28, 29 e 30, assinado por todos os membros das comissões permanentes, tendo em vista que os fundamentos jurídicos desses projetos são análogos ao PL número 24/2022, mudando-se apenas a origem do valor e destinação dos créditos. Conselho da dispensa, aprovado. PL 25/2022, crédito adicional suplementar, 300 mil, aquisição da van adaptada. Coloca em discussão. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Coloca em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. PL 26/2022, crédito adicional suplementar, no valor 27 mil, ao hospital. Coloca em discussão. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Coloca em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. PL 27/2022, crédito adicional suplementar no valor 350 mil, hospital mais a PAI. Coloca em discussão. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Coloca em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. PL 28/2022, crédito adicional suplementar no valor 223 mil, aquisição de uma ambulância. Coloca em discussão. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Coloca em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. PL 29/2022, crédito adicional suplementar no valor de 50 mil. Lar São Vicente de Paulo. Coloca em discussão. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Coloca em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. PL número 30/2022, crédito adicional suplementar no valor de 100 mil, a PAI. Coloco em discussão. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Coloca em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. Peço que a relatora Ana Frigueto apresente seu parecer ao PL legislativo número 07/2022, proíbe a inauguração e entrega de obras inacabadas. Peço. Peço desculpa aí. Peço que a relatora Ana Frigueto apresente o parecer ao PL legislativo número 06/2022. Tombamento da escultura do Bassano Vacarini. Peço que a vereadora. Altinópolis, São Paulo, 2 de agosto de 2022. Parecer exarado em reunião conjunta das comissões permanentes de Justiça e Redação, Finanças e Orçamentos,
obras, serviços públicos e outras atividades, e educação, saúde e assistência social, ao projeto de lei do Legislativo número 6, do dia 29 de junho de 2022, que altera a Lei número 2147, de 19 de novembro de 2021, que declara de valor histórico e cultural para o município de Altinópolis e tombada para todos os efeitos de direito, esculturas realizadas pelo pintor e escultor Passano Vaccarini. Reunidas nesta data, na Câmara Municipal de Altinópolis, Estado de São Paulo, as comissões permanentes acima especificadas, com a presença de seus membros abaixo assinados, tendo como presidente dos trabalhos a nobre vereadora Márcia Solângela de Barros, que nomeou como relatora a vereadora Ana Maria Frigueto Menossi, que, após análise da matéria em apreciação, exarou o seguinte parecer. O presente projeto de lei foi redigido e elaborado de acordo com as técnicas de redação legislativa, observando-se o regimento interno desta Casa de Leis, a lei orgânica, bem como as normas infraconstitucionais e constitucionais do mérito. O objetivo do projeto de lei é alterar a Lei Municipal número 2147/21, que declara valor histórico e cultural para o município de Altinópolis e tombadas, para todos os efeitos e direito, esculturas realizadas pelo pintor e escultor Bassano Vaccarini, de modo a alterar a emenda da referida legislação, bem como incluir em seu âmbito de proteção a escultura denominada Homenagem ao Esporte, localizada à Rua Vivaldo Alberto da Costa. O presente projeto de lei se insere no âmbito das atribuições definidas constitucionalmente aos entes municipais, em conformidade com o disposto do artigo 30 da Constituição Federal de 1988, que determina competir aos municípios legislar sobre assuntos de interesse local e suplementar a legislação federal e estadual, além de promover a proteção do patrimônio histórico-cultural local, devendo observância à legislação e à ação fiscalizadora da União e dos Estados. Ademais, não há qualquer vício de iniciativa na presente propositura, haja vista não se tratar de competência exclusiva do chefe do Poder Executivo. Neste sentido, a jurisprudência pátria. Ante o exposto, considerando a relevância da matéria, entendam serem desnecessários maiores erastério, exário manifestação favorável à aprovação do projeto de lei, contando com igual posição dos demais membros desta Casa de Leis. Ana Maria Frigueto, relatora. Coloco em discussão. Algum vereador quer fazer o uso da palavra? Vereadora Ana. Foi feito um projeto de lei em 2021, de minha autoria, para a proteção e conservação das obras do Bassano Vaccarini como patrimônio histórico-cultural. E, na época, infelizmente, por algum descuido meu, eu assumo, uma das esculturas que fica em frente ao ginásio de esporte, intitulado Homenagem ao Esporte, que tem a jogadora Isabel, que já foi falada aqui na última sessão, ela ficou fora das esculturas citadas no projeto de lei de 2021. Então, essa alteração é porque seja incluída essa escultura como patrimônio do município, histórico-cultural. E eu gostaria de contar com o apoio dos nobres vereadores para que seja preservado esse patrimônio para as futuras gerações. Então, eu conto com o apoio de vocês. Mais algum vereador? Coloque em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Aprovado. Peço que a relatora Ana Frigueto Menossi apresente seu parecer ao PL Legislativo número 07/2022. Proíba inauguração e entrega de obras inacabadas. Altinópolis, São Paulo, 2 de agosto de 2022.
parecer exarado em reunião conjunta das comissões permanentes de Justiça e Redação, Finanças e Orçamentos, Obras, Serviços Públicos e Outras Atividades e Educação, Saúde e Assistência Social, ao projeto de lei número 07, de 26 de julho de 2022, que proíbe a inauguração e a entrega de obras públicas municipais incompletas, sem condições de atender aos fins a que se destinam ou impossibilitadas de entrar em funcionamento imediato e da outras providências. Reunidas nesta Casa de Lei, a Câmara Municipal de Altinópolis, São Paulo, as comissões permanentes acima especificadas, com a presença de seus membros abaixo assinados, tendo como presidente dos trabalhos a nobre vereadora Márcia Solange de Barros, que nomeou a relatora e vereadora Ana Maria Frigueto Menossi, que, após análise da matéria em apreciação, exarou o seguinte parecer. O presente projeto de lei foi redigido e elaborado de acordo com as técnicas de redação legislativa, observando-se o regimento interno desta Casa, a lei orgânica do município, bem como as normas infraconstitucionais e constitucionais. Do mérito. O objetivo do presente projeto de lei do Executivo é proibir a inauguração, a entrega de obras públicas municipais incompletas, sem condições de atender aos fins a que se destinam ou impossibilitadas de entrar em funcionamento imediato. Devidamente observada a competência para a propositura, vez que os municípios ostentam competência para legislar sobre assuntos de interesse local, conforme artigo 30, inciso 1º da Constituição Federal, que, como acerca dos princípios da moralidade, impessoalidade, razoabilidade, conforme disciplinados no artigo 111 da Carta Bandeirante e artigo 37, caput, da Carta da República. Outro sim, o caso em apreço não se insere entre aquelas ditas matérias cuja iniciativa legislativa deve ficar restrita ao chefe do Poder Executivo, não havendo nessa seara qualquer impedimento à atuação parlamentar. Sobre o tema, já se manifestou o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo em apreciação de ação direta de inconstitucionalidade, cujo objetivo consistia em lei municipal de conteúdo análogo. Portanto, estando ausente de qualquer vício ou mácula na proposição em tela, considerando a relevância da matéria, entendendo serem desnecessários maiores elastérios e exaro manifestação favorável à aprovação do projeto de lei, contando com igual posição dos demais membros desta Casa de Lei, Ana Maria Frigueto Menossi, relatora. Coloca em discussão. Algum vereador quer fazer uso da palavra? Senhor presidente, novos vereadores. Nós já vimos em cidades da região, em outros estados, em época de eleição, algumas obras não estarem adequadamente acabadas, serem inauguradas até para ganhar voto em eleição. Eu não estou dizendo no prédio em si só, porque, de repente, vai ser feito um hospital. O hospital está pronto, está tudo pronto. Só que não tem, por exemplo, profissionais para trabalhar. Entendeu? Não tem condições de inaugurar para aquele fim que foi feito. Então, para evitar para as futuras gerações que sejam feitas coisas erradas, é uma maneira de futuramente brecar que se sejam feitas inaugurações de coisas inacabadas. Eu acho, e não estou dizendo que aqui ocorreu isso, não disse isso, nem acredito que isso vai acontecer, mas é uma prevenção para que isso não ocorra. Não, que seja uma escola, que seja um centro de saúde, que seja um hospital, enfim, que seja uma obra pública. Se ela não estiver adequadamente preparada para funcionamento, que não seja feita nenhuma propaganda com vínculo político. É essa a intenção desse projeto de lei. E eu acredito que os nobres vereadores pensam como eu e peço para eles que apoiem nesse projeto,
para que evite esse futuro. Esse futuro que não deve acontecer. Então, vamos evitar desde agora coisas que não podem acontecer. É isso. Mais algum vereador? Vereador Juan. Senhora vereadora, realmente a preocupação da senhora, ela tem uma grande validade. Porém, no decorrer da sessão, a partir de um depoimento do nobre colega presidente, o TT, até foi por isso que nós pedimos aí um momento para nos reunirmos, a nossa bancada, nós chegamos a uma conclusão diferenciada, uma vez que hoje o próprio presidente mora em um bairro que ainda não está 100% concluído. E, se não me engano, acho que fazem 7 anos. 7 anos, né? E o presidente sabe me dizer aproximadamente quantas famílias que já residem naquele bairro? Aproximadamente, mais ou menos 15, 16 famílias hoje. 15, 16 famílias, né? Mas, assim, obras assim, que estão sendo terminadas tem bastante, né? Muitas casas em fase de construção. Fase de construção tem bastante, graças a Deus. E é algo que deixa assim, a gente muito feliz, que a gente sabe da necessidade daquelas pessoas que adquiriram os seus lotes, dos quais o senhor faz parte, né? Foi uma alegria para todos nós, na ocasião, vermos aquele bairro sendo entregue, uma vez que ele até hoje ainda não está concluído. Aí, a partir de quando o senhor falou a respeito das placas de denominação, que é uma coisa que eu dou toda a razão para o senhor, de extrema necessidade, né? O bairro realmente precisa, né? Nós chegamos à conclusão de que, se já houvesse essa lei, vereadora, esse pessoal do Thomas Alckmin, eles até hoje não estariam sob posse de seus lotes. Então, diante dessa situação, e olhando agora, como eu disse no decorrer da sessão, até eu parabenizo a senhora pela iniciativa, porém, houve uma interpretação diferenciada por parte da nossa bancada com relação ao depoimento do nobre presidente quando fala a respeito das placas de denominação que realmente tem prejudicado o bairro. Né? E não só aquilo, nós tivemos também um problema no início, o TT, que você lembra, que foi com relação ao escoamento, né? Que foi um problema aí que realmente causou bastante transtorno e que demorou para ser resolvido. Então, ainda faltam muitas outras coisas necessárias no bairro. Então, mediante esse alerta que o senhor nos deu através do seu depoimento quando falou das placas, a gente chegou numa conclusão diferenciada com relação à aprovação desse projeto. Desde já, então, eu manifesto meu voto contrário com relação a esse projeto. Parabenizo a senhora pelos outros e até mesmo por esse. Porém, partiu um novo entendimento a partir das palavras do senhor presidente com relação ao emplacamento do bairro. Muito obrigado. Mas só lembrando, caro colega vereador Juan, que aquele bairro lá foi entregue e já foi entregue já faz 4, vai para 5 anos, né, no mandato da gestão. Então, eu penso assim, se passou o bastão, tinha que dar continuidade quando entregou para nós, foi entregue agora em 2020. Já tinha que ter entregado, acho que é um grande ganho o requerimento dela, que se não entrega mais barro sem estar acabado. Eu penso assim, meu ponto de vista, você me entende? Porque já foi entregue em 2016, aí ficou parado. Aí entregou 2020 para nós, a gente foi na prefeitura, pegamos a outro papel que faltava. Agora, esse tempo atrás, aprovamos que de novo faltava um papel para fazer uma coisa da caixa. Então, já vem com grandes problemas. Então, acho que é um grande ganho requerimento dela. Falando por mim, minha pessoa. Para não acontecer isso mais, porque eu venho falando aí, ó, já vai para 6 anos que está a nova gestão. E não pôs a placa. Então, que é um grande vale o requerimento dela, eu falando, porque não acontece isso. Se tivesse lá atrás já um requerimento assim, não aconteceria isso. Você entendeu? Pode falar, vereador. Inclusive, senhor presidente, quando o bairro foi vamos dizer que na ocasião tinha sido concluído e faltava todas essas coisas, já havia um grande número de pessoas reivindicando, né? Houve várias reuniões, as pessoas ansiosas para estar adquirindo esses lotes ali, né? Se essa lei tivesse sido aprovada antes, até hoje não teria sido entregue. A gente vê assim, vereador, uma grande dificuldade com relação. Suponhamos que nós temos ali um conjunto que vai ser construído assim como os outros no futuro,
que já existe uma demanda aí muito grande com relação à conjunto habitacional. A gente tem uma nova pedida de mais 150 casas ao CDHU, que, fora essas 147, que já foi solicitada e conversada a respeito disso. Acreditamos que provavelmente deva ficar para o próximo prefeito, porque não dá certo, não dá mais tempo nesse mandato. É, mas, às vezes, por exemplo, placa de denominação. É, quando a vereadora diz da totalidade para a entrega, essas placas já teriam que estar lá. De repente, por causa de uma coisa pequena, acaba atrapalhando aí a entrega de algo que poderia beneficiar muitas famílias, né? Com relação a vereadora citou o fato usando como exemplo a construção de um hospital, né? Uma vez que o prédio construído e ainda não houvesse sido efetuada a montagem do corpo, né, de funcionários, então eu vejo assim que encontrei essas brechas para, no meu entendimento, me manifestar contrário. Não que eu seja a favor de entregar obra inacabada, porque realmente não é uma coisa boa, né? Mas, quando se fala da totalidade 100%, eu vejo que tem algumas coisas pequenas que, embora fizessem falta, como o caso do emplacamento, mas não impediria que as famílias pudessem se apropriar de seus bens, né, daquilo que foram lhes dadas por direito, pelo fato de não terem placas de denominação. Não que elas não sejam necessárias, como eu disse anteriormente, entendo perfeitamente, o senhor mora lá no bairro, tem dificuldade, a gente entende isso, é uma cobrança que já vem de algum tempo, né? Então, por esse motivo, o meu voto nesse projeto, eu me manifesto contrário. Mais algum vereador? Vereador Zé Carlos. Bom, o negócio é o seguinte, antes que o povo da rua venha corrigir vocês, e eu já vou deixar bem claro o que a Ana quis dizer. A Ana está falando de obras públicas. Entregar um bairro para as pessoas não é obra pública, porque quem está fazendo as casas lá é o dono. Agora, a Ana está falando de prefeitura construir e entregar uma escola, um hospital, é diferente. É muito diferente. Sim, senhor vereador, mas foi usado diferente. Como exemplos, né? Lá ela usou é diferente. O exemplo do hospital, eu usei o exemplo do loteamento urbanizado. Deixa eu acabar de falar só, Rui, depois você pode falar. Não tem nada a ver o que a Ana fez esse projeto aí com a prefeitura entregar bairro. A prefeitura entregou o bairro completinho, que nem a Ana citou, entregou completinho para o pessoal. Agora, quem está fazendo a casa é que é responsável da sua casa. A prefeitura não é responsável de entregar a casa para os outros 100%. Ela é obrigada a entregar 100% as obras que ela construir. A minha palavra é essa. Agora, entenda-se do jeito que quiser entender. Eu entendi assim, e antes que o povo da rua venha nos corrigir, eu estou falando isso. Só isso, vereador. Mais algum vereador? Vereadora Márcia. Boa noite a todos. Até porque, nobres vereadores, quando se entrega uma obra, ou particular ou pública, existe um termo de recebimento, o habites, no caso da obra privada, né? Então, tem toda aí uma documentação, porque ninguém recebe uma obra inacabada, né? Só isso que eu gostaria de estar pontuando. Muito obrigada. Vereadora Ana. Muito, muito obrigada, viu, senhor vereador José. Eu vou relembrar, porque pode ter tido um mau entendimento, vereador Juan. Eu vou ler o que exatamente eu disse. Parágrafo único. Serão passíveis de entrega as obras públicas cujas etapas parciais tenham sido executadas, concluídas e que estejam em condições de utilização para a população e vedadas as solenidades para esse fim. Ou seja, a situação que o senhor citou, ela pode ser aprovada. Eu estou dizendo para não fazer uma solenidade para esse fim. Volto a ler. Parágrafo único, serão passíveis de entrega, no caso que o senhor estava citando exatamente o exemplo, as obras públicas
cujas etapas parciais tenham sido executadas, concluídas e que estejam em condições de utilização da população, sendo vedadas as solenidades para este fim. Então, é o seguinte, gente, o que eu quero dizer com esse projeto de lei? É o exemplo exatamente que eu disse do hospital. O hospital, ele pode estar com etapas parciais que tenham sido executadas, concluídas, e que estejam em condições de utilização pela população. Então, preste atenção bem nesse projeto, porque não é para ser feito... Preste atenção no qual é o projeto. Proíbe a inauguração e a entrega de obras públicas municipais incompletas, sem condições de atender aos fins a que se destinam, ou impossibilitadas de entrar em funcionamento imediato e dar outras providências. As casas que estão sendo construídas lá são construídas particularmente, senhor Juan. Esse bairro, onde o nobre vereador ao lado mora, essas casas são construídas pelos moradores que ganharam os lotes. Concorda comigo, senhor? Recurso, eu estou falando de obras públicas. Ali, o terreno foi dado. Quem está construindo a casa ali não é a prefeitura que está fazendo. É particular. É particular, não é? O senhor concorda comigo, senhor? Eu gostaria só de saber se o senhor concorda. Eu concordo com a senhora que os financiamentos e as execuções das obras são obras particulares. Então, porém, o loteamento, infraestrutura, guia, sarjeta, essas coisas são obras públicas. Então, mas o senhor concorda que tem que estar terminado para dar para eles? O senhor concorda? Como é que o senhor vai dar um bairro, um loteamento para alguém, onde não tem, no mínimo, infraestrutura pronta? É exatamente isso que a gente quer evitar. Exatamente. Bom, senhora vereadora, como eu vejo esse contexto de maneira genérica e o meu entendimento é um e o da senhora é outro, então eu manifesto o meu voto desfavorável, né? Aí cada um que se coloque da maneira que achar, a liberdade que todos nós temos. Democracia, né? É exatamente isso. Muito então, obrigado. População, eu fiz o que vocês me pediram, certo? Vocês me pediram para que evitasse no futuro que algum bairro, alguma obra fosse entregue indevidamente, certo? Sem estar completamente terminada. Então, vou deixar bem claro aqui, está registrado, está gravado, fiz o projeto de lei e é democrático, realmente. Eu respeito exatamente o que o senhor vereador fala. Eu respeito, embora eu não concorde. Vereador Rua. E eu também gostaria muito bem de deixar muito bem claro para a população que quando eu me refiro à obra pública, eu estou dizendo exatamente do loteamento. Usei como exemplo o loteamento Thomas Alckmin, porque, diante das circunstâncias, eu vejo que, se dessa maneira, o Thomas Alckmin não poderia estar sendo habitado até hoje. Ainda estaria aguardando o termo de infraestrutura para que as pessoas pudessem ali estar construindo as suas casas, que são particulares, mas em cima de um loteamento público. Não só isso. Muito obrigado. Mas, ô, vereador, você pode me apontar aqui que estão faltando lá? Porque tem luz, tem asfalto, tem as guias. E quando o senhor mudou para lá, já tinha tudo isso? Tinha. Só tinha infraestrutura, escoamento de água, tinha? Tinha. Tava pronto. Então por que o senhor reclamava tanto do bairro? O senhor apanhava tanto defeito no bairro? Estou falando da placa. Não estou entendendo mais nada. Ô, vereador Juan, presta atenção no que eu estou falando. Eu já não estou entendendo. Falando das placas. Porque desde o início o senhor está reclamando daquele bairro, falando que está faltando um tanto de coisa. Agora não. O senhor está falando que estava completo. Então o senhor não está prestando atenção no que eu estou falando. Estou entendendo, senhor presidente. As placas. Vereadora, mas pode usar o microfone. É discussão o projeto. Realmente, o bairro hoje está tudo em ordem, senhor presidente. Está faltando só as placas. Porque foi entregue em 2020. E quem foi que organizou? Porque quando o senhor mudou para lá, o senhor falava que não dava. Não, organizou então não. Então foi o prefeito atual. Eu te falei para você, foi entregue em 2020, que estava regular algumas coisas. Eu falei a gestão as atual. As placas, senhor presidente. E falta as placas. São necessidades, sim, do bairro. E quanto tempo eu estou pedindo? Por que falta? Porque chega até a mim que é porque eu pedi.
Não é, senhor presidente. Talvez seja porque nós, vereadores, nós temos as nossas diretrizes que são de cunho legislativo. Sim. Cunho executivo é do prefeito municipal. Nós não temos como dar ordem para ele. Não. Nós só podemos cobrá-lo para estar fazendo as coisas. Talvez esteja havendo uma inversão de valores e poderes. Você entendeu? Talvez as cobranças tenham virado ordens. E o prefeito municipal, não só ele, esse que está aí, como o outro que havia ou que vai entrar, é óbvio que ele não vai aceitar a ordem de vereador. Então, talvez esteja havendo uma inversão de valores e poderes. Você entendeu? O nosso cunho é legislativo. Executivo é por parte da prefeitura. A gente pede, como a vereadora pediu os retornos de velocidade, a gente vem pedindo há muito tempo. Só que nós não temos autonomia para dar ordem para o prefeito. Talvez vocês não tenham entendido isso. Juan, o que, que significa ordens para você? Fazer uma indicação ou um requerimento? Não, não é isso. Não é a nossa função essa? Não, o que é ordens para você? É quando a senhora manda. O que é mandar? Às vezes a senhora expressa... Não, o que, que é mandar? Eu preciso saber em palavras, porque... Não, espera aí, senhor Juan. Senhor presidente. Eu não tenho mais palavra com a senhora. Então, discussão. Muito obrigado, senhor presidente. Todos cada vez fazendo favor... Vereadora Márcia. Gostaria que nós voltássemos à discussão do projeto. Tá, discussão, e nós estamos discutindo. Né? E o nosso papel aqui é manter o respeito. A população não merece que é o que nós estamos ouvir fazendo. Esse tipo, né, de discussão e essas desavenças aí e de ideologias. Né? Nós já nos posicionamos, o vereador Juan, eu também, e a gente abre aí a discussão aos demais vereadores, né? Eu não... que é o nosso papel. Muito obrigada. Eu não terminei, então. Eu só gostaria de completar, porque quando diz no geral os vereadores, eu me incluí. A minha função aqui, como a de todos nós, é ouvir uma necessidade da população. O nome já fala, executivo é o que executa, é o que faz. O nome fala. A nossa função aqui é ouvir o que você está nos vendo aqui agora precisa, as necessidades, e passar, através de papel, de documento, de regimento, uma sugestão e uma colocação para o executivo do que está acontecendo. Mandar. Não, nós não temos nem esse vocabulário aqui na Câmara Municipal. Se eles me pedem, mesmo que seja 20, 30 vezes ou 4 anos, como o senhor vereador acabou de dizer, a mesma coisa, eu vou fazer, porque a minha função é ser a voz do povo. Não, aqui ninguém manda. Assim como o senhor prefeito não executa uma lombada, ele pede para um funcionário fazer isso. Senhor, me desculpa, mas foi infeliz nas suas palavras. Aqui ninguém está invertendo papéis. A função nossa como vereadores é analisar o que acontece e passar por escrito para o senhor prefeito o que acontece. Se ele vai fazer ou não, é outra história. Não inverte os papéis aqui, não. Aqui ninguém está mandando nada. A gente está fazendo o nosso papel como vereador. São minhas últimas palavras. Mais algum vereador? Vereador Zé Carlos. Aí eu só peço que todas as obras que fizeram aqui em Altinópolis, que aglomera muita gente, tipo de hospital, creche, essas coisas, que entregue com 100% de firmeza que não vai cair. Porque essa obra foi entregue lá de qualquer jeito. Está caindo tudo, tem mais trem para cair ainda, então que seja entregue 100% garantido que não vai ter problema mais. É isso aqui, no meu ver, que eu peço, é isso aí. Que seja entregue a obra com 100% de garantia, onde aglomera crianças e hospital e gente também. Gente grande também. Só isso, gente. Mais algum vereador? Coloque em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Então, votou contra o Juan, a Márcia, a Rafaela e o Silvio. Projeto, então, portanto, e os demais votou favorável, a Ana, eu e o Zé Carlos. Então, projeto rejeitado. Algum vereador quer fazer faz explicação pessoal? Não houver nenhum vereador. Encerra a presente sessão e convoca o plenário para a próxima sessão ordinária, 16/8/2022, terça-feira, no horário regimental, às 6h30. Minutos. Uma boa noite a todos que acompanham nós aí. Tenham um bom final de semana a todos.